Olá, vamos ver mais uma vez o som da letra R. E vamos lembrar que a letra R tem dois sons, o som do R e o som do R, o som do R e o som do R. Hoje nós vamos ver a letra R com o som do R. Vamos ver o som do R no início das palavras, que é o som que sai lá da garganta. O som da letra R no início das palavras, no começo das palavras, que sai lá da garganta. Que fica, quando o R começa nas palavras, ele fica com o som do R. E ele junto com a letra A fica Rá. Com a letra E, Ré. Com a vogal I, Ri. Com a vogal O, Ró. Com a vogal U, Ru. Isso é o R no começo das palavras. Rá. Rainha. Olha o R no começo. Ré. Rei. Rio. Rio. Ró. Rodo. Olha o R no começo. Ru. Rua. Esse é o som que fica nas palavras quando a letra R está no começo. A letra R, no final das palavrinhas, que ele costuma ficar depois da vogal, das vogais A, E, I, O, U, lá no final da palavra, quando a palavra acaba com R, ele também fica com o som que sai da garganta, do R. Vamos ver. Ar, Er, Ir, Or, Ur. Ar. Pular. Olha o R no final, ele ficou com o som do R. Pular. Ler. O R está no final. Ir. Dormir. Ela vai dormir. Ó. Amor. Olha o som do R, preste atenção do R no final das palavras. Arthur. R, depois das vogais A, E, I, O, U, no meio das palavras. Quando a letrinha R está no meio das palavras e está depois das vogais. Vamos ver o som que fica do R, do ar, er, ir, or, ur. Veja bem que ele está depois das vogais. Ar. Carteira. Olha aí a letra R aqui no meio, depois da vogal A. E aqui, ó, não tem outra vogal, tá vendo? Então, ele fica ar. Carteira. Olha aqui, Aqui, depois da letra R, não tem outra vogal. O R está depois da vogal E, então fica Caderno. Ir. Circo. Olha o R no meio e depois das vogais A, E, I. Ó, depois da vogal O. Or. Porta. Ur. Curva. Vamos ver de novo. Carteira. Caderno. Circo. Porta. Curva. O som do R no meio continua com o som do R. Carteira, caderno, circo, porta, curva. E quando a letra R está depois da vogal
A palavra começa com vogal A, E, I, O, U e a letra R está no depois das vogais, que fica com ar, ir, or, u. Ar. Árvore. Começou com vogal, com a vogal A. Então, R depois da vogal fica árvore. Começou com a vogal E e depois vem a letra R. O começo da palavra é uma vogal. Então, quando o R vem depois, fica ervilha. Irmãos. Começou com I. Depois vem a letra R. Então, ficou ir. Orquídea. Urso. Espero que tenha gostado. Esse foi o som do R, da letra R, com o som do R. Depois, na semana que vem, teremos a letra R com o som do R.